Hoje o tema foi adulto. Então, ontem começamos falando das crianças, que o quanto antes identificar e tratar as disfunções das crianças, a gente evita que elas se tornem adultos que vão sofrer com o resultado das disfunções, que são más oclusões, deformidades craniofaciais, são dentes desalinhados e desnivelados, DTM, bruxismo, apertamento e até ronco e apneia. E hoje já começamos falando do adulto que sofre desses problemas. E foi muito importante hoje, a aula focou muito na importância do dentista saber fazer aquela primeira consulta de empatia, de identificação e de ouvir o nosso paciente adulto que está sofrendo com tantas dores e com tantos problemas advindos das disfunções respiratórias e musculares.